recordação do dia. Simples manifestação sobre uma fotografia. Meus senhores, acha-se aqui hoje a Excelentíssima Senhora Dona Florentina Maria de Jesus, rodeada de sua família e pessoas amigas, prestando seus votos de estima e consideração, e ao mesmo tempo, assistindo ao fotógrafo, o senhor Herculano Camilo, a fotografá-la, o que é para a família e pessoas amigas, momento de orgulho e suma importância. Para muitos, parece coisa sem importância. Engano, completo engano. Temos um belo exemplo extraído da história santa. Nosso Salvador, na sua vida de mártir, deixou impresso no véu o seu retrato, como sinal de bondade e gratidão a uma piedosa mulher que, vencendo o respeito humano, limpou-lhe sua face naquele sofrimento. Bem vedes, meus amigos, que o retrato é coisa originária, tem sua importância. Bem como esta fotografia que fica extraída aqui hoje, é, no entanto, neste subúrbio, uma grande novidade, e por isso, digna de estima e consideração pelo que segue. Fotografia de uma senhora quase centenária, o que pude ver em sua geração, o quarto grau de parentesco, tataraneto, o que prova nesta chapa. Mãe de numerosa família, conta atualmente 10 filhos, e além disso, um modelo exemplaríssimo de família, que nunca teve a mínima suspeita, viúva já há 40 anos, toda a vida foi apoiada pela sua honradez e cheia de todas as boas qualidades, embora ser pobre e de família rústica, mas é digna de elogios. Por isso, todo aquele que adquirir uma de suas fotografias deve trazê-la com todo zelo e estima, porque será, sem dúvida, a recordação mais viva de quem fica ausente, devendo, no entanto, imitar os seus exemplos e pedir a Deus para que possa alcançar também tamanha felicidade. São estes os votos que eu, como neto que sou, ofereço à família e principalmente ao senhor Jacó Raposo da Silva, que é o representante da casa. Córrego dos Raposos, Cabeceira de Palmeiras, 24 de junho de 1944. Manuel Marcial. Meu avô, Manuel Raposo Correia, faleceu aos 29 de novembro de 1903. A sua esposa, Florentina Maria de Jesus, faleceu aos 12 de julho de 1947. Viveu 98 anos incompletos, sendo 37 anos casada e 43 anos, 7 meses e 13 dias como viúva. Passou o fim de sua vida, durante 6 anos, 11 meses e 10 dias, no leito, devido ao seu estado de paralisia parcial, que foi acometida no dia 2 de agosto de 1940. O texto que acabei de ler é um manuscrito deixado pelo Manuel Marcial, neto da matriarca Florentina. Esse manuscrito, junto com outras diversas anotações, fazem parte dos manuscritos do Manuel Marcial. Esta fotografia traz a matriarca Florentina, rodeada de mais 4 gerações de sua descendência. À sua direita, a mais velha, é sua filha, Maria Dionísia de Jesus. Mais à esquerda, a sua neta, Maria Antônia de Jesus. E ao lado da sua neta estão a sua bisneta, Conceição Marcial Pereira, segurando nos braços a sua pequenina, Alzira Pereira, que é tataraneta
da matriarca Florentina. Portanto, Alzira é a quarta geração da linhagem direta da Florentina.